E agora você vai ver em Alto e Papo o primeiro workshop de mídias sociais promovido pela Volkswagen no Brasil. Eu estou com o André Senador, não preciso apresentar. Diretor de comunicação da Volkswagen, amigo, irmão, parceiro, e inventa umas coisas muito legal e acabou de inventar uma ótima, que foi um fórum. Então você vai explicar para mim agora por que que veio na sua cabeça fazer esse fórum de comunicação, de inovação tecnológica. Paulo, uma alegria uma vez mais tê-lo aqui conosco na Volkswagen. Hoje aqui no Centro de Treinamento de São Paulo, esse espaço dedicado ao treinamento dos profissionais da rede de concessionários. É aqui que nós transmitimos como eles querem que o cliente, que o mercado perceba e reconheça a Volkswagen. E hoje esse local sediou o primeiro workshop de comunicação digital da Volkswagen. Foi uma iniciativa orientada para esta preocupação que você, jornalistas, nós, empresa, temos com as novas tendências da comunicação digital. As novas tecnologias de comunicação digital aí estão, as novas plataformas, as redes sociais, modificando comportamentos, modificando atitudes, modificando a forma de se comunicar. E essa é uma questão que todos nós percebemos que está impactando o nosso dia a dia, os nossos trabalhos, as nossas atividades, mas talvez ainda não compreendamos exatamente o que exatamente ela significa e como nós devemos trabalhar em relação a elas, né? Você conseguiu juntar o que há de melhor nisso no Brasil. Você conseguiu botar Google, YouTube, Instagram, Facebook, o que mais, meu Deus? E a agência de comunicação ideal. O cara deram um banho de informação. Tanto que eu reclamei de você que eu precisava de um dia e não de horas. É verdade. O assunto é tão fascinante, é tão provocante que se pudéssemos estaríamos aqui ao longo de todo o dia discutindo. Mas essas empresas parceiras da Volkswagen, a empresa Facebook, que tem a plataforma Facebook e o Instagram, a empresa Google, que tem a plataforma Google e a plataforma YouTube, nos honraram com suas presenças aqui, trazendo informações, juntamente com a Agência Ideal, que tem no seu vice-presidente o Bruno, um especialista nessa área digital. E eles então fizeram um painel, acho que muito estimulante, muito interessante. Não, foi um show. Na verdade, como eu sempre digo o seguinte, evento bom é aquele evento que dá o gosto sempre de eu quero mais. É verdade, é verdade. Nós tínhamos uma determinada programação que foi totalmente excedida no tempo, com as questões dos profissionais de imprensa ao final ali, extrapolando totalmente o horário previsto, mas demonstrando exatamente o interesse que o assunto provoca e a competência desses profissionais em responder a essas questões, né? Parabéns para vocês sobre esse evento. Só que agora nós vamos sair daqui, porque nós vamos viajar para outro evento da Volkswagen, que ele também vai explicar mais. Houve uma feliz oportunidade para integrar a esse evento de comunicação digital a apresentação de novos modelos da família TSI. Nós estamos aqui preparando a introdução do novo Golf 1.0 TSI, um carro que vai surpreender, eu quero ouvir depois a sua avaliação, assim como o Tiguan 1.4 TSI, enfim, reforçando essa família TSI, a nova versão do Jetta, também dentro dessa nova motorização, de forma que a gente possa apresentar ao mercado brasileiro o quanto esta tecnologia, que o setor automotivo também tem muita de tecnologia, muita inovação, e particularmente essa motorização TSI tem feito muito sucesso, por exemplo, na versão do App TSI, mas agora estendida a outros modelos da família Volkswagen, e você vai avaliá-los.